Os primeiros rascunhos não bastam. Para quem busca excelência, é preciso focar nos pequenos detalhes que fazem uma enorme diferença. Porque tudo se transforma quando a excelência dá o tom da sua vida. Conte com o apoio do BTG e invista na excelência que está em você. BTG Pactual. Dê um BTG na sua vida. Olá, pessoal. Rodrigo Caetano aqui, editor da Exame. Estamos começando mais um painel do ESG Summit, que é o maior evento de negócios e economia sustentável da imprensa brasileira. Prazer estar aqui de novo. E hoje vamos falar dos bancos de desenvolvimento, mercados de capitais e como estão favorecendo a transição para uma economia de baixo carbono e o combate às mudanças climáticas, que é tão urgente. Eu recebo o time aqui, é muito, muito qualificado. Tenho prazer de receber mais uma vez aqui no Exame o Luiz Auazo Pereira da Silva, que hoje é professor visitante da Universidade de Tóquio, também teve uma carreira aí no mercado financeiro em entidades internacionais e é um dos autores do estudo, né, que consagrou a expressão cisne verde, que para mim também foi uma muito importante até no meu entendimento da situação e da importância, né, de se combater as mudanças climáticas. Eu tenho também o Gabriel Azevedo, que é o diretor-geral de estratégia do BID, e também uma pessoa que já tem uma carreira aí bastante extensa e também preparando um grande evento que vai acontecer agora a partir do dia 10, e a Exame vai estar lá cobrindo, que vai ser um evento de muito bom conteúdo e debates incríveis. E também recebo aqui Annelisa Chernugel, que é Head of Debt and ESG Advisor do Santander. Então, muito obrigado a todos e todas por estarem aqui com a gente hoje. Eu vou começar aqui com o professor Luiz Auazo, até já começando, perguntando, né, desde 2018, quando se trouxe, né, lá no estudo, né, essa ideia do cisne verde, que são eventos climáticos não esperados que podem causar grandes crises financeiras globais. Como o senhor vê a evolução do que aconteceu desde de 2018 até chegarmos aqui com todas as guerras acontecendo e depois de uma pandemia? Muito obrigado, professor. Bom dia a todos. Bom dia, Rodrigo, Gabriel, Annelisa. Bom dia a todos aí no Brasil. Nós trabalhamos o conceito de cisne verde como um alerta para os bancos centrais e também para as instituições financeiras, no sentido de que tratava-se de novos riscos sistêmicos, não lineares, com gravidade muito forte, que se traduziriam em impacto sobre o sistema financeiro e, inclusive, os mandatos dos bancos centrais. A mudança climática tem efeito sobre a inflação no médio e longo prazo, por conta do seu efeito sobre a agricultura, por exemplo, e tem efeito sobre a estabilidade financeira pelos efeitos devastadores de eventos climáticos extremos. Por exemplo, eu queria aqui prestar uma homenagem à tragédia que aconteceu com os nossos compatriotas no Rio Grande do Sul, e que é uma ilustração do custo das mudanças climáticas, do custo trágico financeiro e também em vidas humanas, do que pode ocorrer com as mudanças climáticas. Então, era um alerta, era uma ideia de identificar que esses riscos estão presentes nos balanços das instituições financeiras, os ativos não estão sendo bem precificados e precisa que haja esse processo de
disclosure, de clareza sobre os riscos contidos nos balanços, e, ao mesmo tempo, se preparar para uma transição para uma economia de baixo carbono. Então, essa transição para uma economia de baixo carbono, ela necessita, obviamente, que se faça uma boa taxonomia desses riscos, uma boa precificação desses riscos climáticos, mas também que se preparem os investimentos necessários para essa transição para uma economia de baixo carbono. E esses investimentos são importantes, são quantificáveis, existem estudos numerosos que dão uma ideia de quanto se deveria gastar a nível global, e também a nível nacional, cada país tendo o seu plano, para que se faça essa mudança nos nossos hábitos de consumo, na nossa tecnologia, no nosso estoque de capital. E, obviamente, para que se faça essa transição, é muito importante que dois atores estejam em posição de participar no financiamento da transição. Um são os bancos de desenvolvimento, e temos aqui o Gabriel, e, obviamente, o setor financeiro privado, e temos aqui a Annelise. De que maneira eles vão participar? Além, obviamente, de coordenação com todos os atores que participam do processo de combate à mudança climática, porque esse processo é um processo que envolve todos os agentes da sociedade: governos, bancos centrais, setor privado, a sociedade civil. Mas a participação, em particular, de bancos de desenvolvimento e do setor financeiro privado é, por exemplo, de garantir que haja o um financiamento adequado de projetos para a transição para a neutralidade de carbono, que são projetos que necessitam um horizonte de planejamento mais longo e que necessitam uma participação pública-privada, ou seja, que eles sejam inseridos dentro do balanço dessas instituições de desenvolvimento. E do lado do setor privado, eu acho que existe aí uma enorme possibilidade de você desenvolver uma série de novos produtos financeiros que sejam investíveis por investidores institucionais, mas também privados. Por exemplo, o desenvolvimento de um mercado de bônus verdes, que é um mercado em crescimento, e que necessita a colaboração entre justamente o tipo de taxonomia, o tipo de produto que o sistema financeiro privado é capaz de oferecer. O mercado existe, é um mercado em crescimento a nível global, e, ao mesmo tempo, a pequena fração de garantia que faz com que esse produto seja um produto com lucratividade interessante para investidores privados. Isso podendo ser fornecido seja pelo setor público ou também sendo incluído como parte de uma construção de tipo securitização com a participação de bancos de desenvolvimento, sejam nacionais, sejam regionais, sejam multilaterais. Interessantíssimo, quer dizer, essa visão de que é preciso ter um olhar sistêmico, né? E eu acho que a gente conversava, né, Gabriel, alguns dias atrás, justamente sobre a complexidade, né, de se construir essas estruturas financeiras. E é muito interessante que o professor Luiz Ahuaso trouxe. De você desenvolver, né, esses novos produtos financeiros, ao mesmo tempo garantir. E eu lembro que a gente também falou sobre a questão do blended finance, como você dá uma escala. Quer dizer, eu já vejo isso acontecendo nos bancos de desenvolvimento, né? E não só no caso do BID, né, que é um banco de mais amplitude regional, mas também, se você for ver nos bancos locais, para o BNDES, ou você pegar bancos como do Nordeste, esse tipo de coisa, também criando esses como. Como é que você está vendo aí esse processo?
Bom dia, Rodrigo. Bom dia, Anelisa, Luiz. É um prazer estar aqui com vocês e bom dia a todos que nos escutam aí no Brasil. Eu queria colocar minha resposta, Rodrigo, construindo um pouco sobre o que Luiz disse. Luiz mencionou vários estudos que mostram o tamanho do desafio, né, a nível de investimentos necessários. Esses números variam um pouco, mas a ordem de grandeza não varia muito. Nós estamos falando de números da ordem de 1,5 trilhão de dólar anual, ou 5% do GDP, do Produto Interno Bruto, GDP global, por ano, até 2050, para nós atingirmos a meta de emissões líquidas zero, net zero emissions, não é? E é muito dinheiro, mas não é só dinheiro, não é? É como utilizar os recursos existentes, como fazer o deployment, como colocá-los à disposição desse movimento de transformação de uma nova economia. E aí, eu queria destacar o ponto que o Luiz falou sobre, primeiro, a necessidade, o desafio e as oportunidades também. O Luiz também falou de oportunidades, são imensos e exigem, né, e oferecem espaço para todos, né? Setor privado, setor público, bancos multilaterais, né, sociedade civil. Eu acho que nós estamos diante de um conjunto de desafios e oportunidades que só podem ser transformadas, podem ser superados os desafios, e só podemos tirar vantagem das oportunidades se formos capazes de coordenar melhor e que existe espaço para todos. Nesse espaço, você falou de blended finance, nós falamos também, quando conversamos de mercado de capital, dos bônus, e o Luiz falou dos bônus verdes. É fundamental que o setor financeiro, seja ele o setor de desenvolvimento, né, de bancos multilaterais, como o BID, ou seja, o setor privado, acelerem o processo de desenvolver produtos que se prestem aos interesses e às necessidades de diversos investidores. Eu vou lhe dar um número que ilustra isso. Há 2 anos, a Bloomberg fez um estudo, né, no final de 2022, e publicou que existiam, naquele momento, no mercado, cerca de 53 trilhões de dólares earmarked, ou seja, destinados para investimentos sustentáveis, com baixa utilização, porque ou faltavam os projetos, ou faltavam os instrumentos adequados a utilização daqueles recursos, né? E aí, sobre a sua pergunta, nós temos desenvolvido muitas coisas como comunidade financeira, né? Os bônus temáticos ou os títulos verdes, azuis, sustentáveis, né? Mecanismos de blended finance para diminuir o risco ou realocar risco de projetos, favorecendo a sua implementação. Em inglês, a gente chama re-risking ou de-risking, são dois processos diferentes, e aí nós nos colocamos nesse processo também, né? Instrumentos de garantias que são extremamente necessários a destravar esse fluxo de recursos. Mas nós precisamos fazer isso, eu acho, de uma forma ainda mais rápida, ou seja, com um maior senso de urgência. Não é? Todos nós, e aí incluídos numa forma ampla, gente, eu acho que nesse processo de desenvolvimento de instrumentos, eu acho que nós temos que estar dispostos a tomar um pouco mais de risco. Eu acho que muitas vezes nós pensamos muito antes de tentar alguma coisa. É o processo natural, é o processo natural do setor financeiro, mas, por outro lado, os desafios que se aproximam são tão amplos, são tão gigantes, que eu acho que vale a pena, talvez, nós pensarmos um pouco melhor sobre o nosso apetite de risco e sobre a oportunidade de sermos um pouco mais ousados na prática de novos instrumentos, mesmo que alguns deles não venham a funcionar como nós pensamos. Na área de blended, eu acho que cada vez mais nós temos visto investidores institucionais, principalmente países, né? Nós temos aí o Fundo de Clima do Canadá, o Global Climate Fund, que é liderado hoje por uma portuguesa, e outros instrumentos que oferecem boas oportunidades para isso. Mas eu acho que não existe nenhuma bala de prata, né? E aí, nesse sentido, eu só queria pontuar mais uma coisa. A Luiz também falou de disclosure, transparência. Então, nós falamos, eu falei dos volumes de recursos necessários, eu falei
dos instrumentos que nós necessitamos para fazer um melhor uso desses recursos, mas é preciso também que possamos dar conforto aos investidores, não é? E esse conforto vem através de taxonomias adequadas, não é? Que estabeleçam os parâmetros para o que é um processo, o que é um projeto de transição justa, o que é um projeto de crédito de carbono ou de crédito de biodiversidade, né? Taxonomia, e nós precisamos, dentro desse espaço, avançar no processo de transparência, ou seja, transparência, né? Para evitar o que se chama greenwashing, para aumentar o conforto daqueles que realmente têm uma política, uma estratégia de investir em bons projetos. Aí eu destaco, apenas para finalizar, a nova plataforma do SSB, que eu acho que a maioria dos bancos estão seguindo, e o processo que tem avançado no Brasil, muito rapidamente, e em outras economias também, com relação à disclosure do que se chama financed emissions. Não é? E eu acho que a conjunção desses instrumentos, não é? Pode nos ajudar a acelerar esse processo. É interessante porque a gente fala aqui de todas as necessidades de taxonomia, transparência, né, disclosure. Eu, sendo imprensa, né, eu entendo realmente quanto é importante que você tenha esses dados para a sociedade e, no caso aqui específico, para os investidores. E esse avanço, e olha como é interessante você ver também a questão do desafio da oportunidade. Aqui na Exame nós começamos o ano passado, final do ano retrasado, começo do ano passado, a Atest, que é uma certificadora, né? Não sei como é que chama direito aí no mercado financeiro, mas é uma empresa que faz aquelas opiniões de terceiros para títulos verdes. E vem crescendo muito a Atest aqui, justamente nesse vácuo que se criou entre a demanda dos investidores, né, por mecanismos aí de títulos verdes e tudo mais, e a falta de uma estrutura que pudesse prover esse serviço. A gente entrou nesse mercado, tinha uma empresa, que não era bem uma empresa, era uma ONG que virou empresa, fazendo. Agora a gente está ocupando esse espaço. Quer dizer, há a necessidade e há a oportunidade também para quem tem nesse mercado. E eu queria justamente levar aqui para o setor privado, né, esse desafio. Quer dizer, como é que aqui no Brasil, né, o Santander, que é um banco global, vem criando essa estrutura para permitir que os seus clientes, né, eu acho que muito é isso, né, permitir que os clientes entrem no jogo. E aí, meio que naturalmente, vocês vão descarbonizando o seu portfólio também, né? Como é que vocês estão estruturando isso? Obrigada, Rodrigo. Ouvindo o Gabriel aí também, o Luiz, acho que é um desafio imenso. Eu fico aí no meio do campo, né? Porque justamente o meu papel é esse, de ajudar os clientes a estruturar esses títulos temáticos, então verdes, azuis, sustentáveis, enfim, né, seja para uso de recursos, seja conectados à meta. Inclusive, a gente foi junto com o Soberano, né, a primeira emissão, o primeiro framework sustentável do Brasil. Então, é um desafio enorme no seguinte sentido: tem que ser viável, né, tem que ter bancabilidade, ao mesmo tempo que você tem o instrumento correto, com o disclosure correto, sem o risco de greenwashing, né? Então, assim, quando a gente olha isso a nível para o Santander como um todo, né? Obviamente, a gente tem um plano de net zero, e como um banco europeu também, a gente sabe que a Europa está muito avançada, né, nessas discussões, nessas questões. Então, assim, eu sempre falo que a nossa barra de parâmetro, ela é muito alta, né? Porque a gente tem que seguir esse padrão, e o Brasil talvez ainda está engatinhando nesse sentido, né? E muito importante a própria taxonomia, essa primeira emissão do Soberano, a própria taxonomia em construção, né? A taxonomia nacional, acho que isso é um ponto absolutamente fundamental
que nos ajuda a ter esse arcabouço e toda a estrutura para justamente dar o conforto, a taxonomia, a transparência, porque existe uma questão assim de taxonomias individuais de bancos ou instituições, né? Então você ter uma nacional é muito importante para ter ali uma régua em comum, até porque o Brasil tem várias particularidades que a gente tem uma realidade que não tem, né, na Europa ou em outros lugares, como saneamento, desmatamento, etanol. Então, assim, a gente tem biodiversidade, algumas questões muito específicas que ajudam, né, e precisam estar endereçadas lá. E acho que a nossa maior dificuldade dentro disso tudo também é, primeiro, o Gabriel, né, colocou essa questão de sermos mais ousados, né? E aí é uma por conta do disclosure, da taxonomia, etc., a gente tem que fazer tudo muito bem estruturado, e essa é a dificuldade um pouco da transição, no, né, para a economia de baixo carbono, porque a transição é justamente olhar os setores, as companhias, os casos não óbvios e mais difíceis, e como a gente segura na mão desse cliente, né, dessas indústrias, e ajuda nessa transição. Então tem que ter sim um certo apetite de risco, porque a transição você não vai do zero, né, quer dizer, do 100 para o zero, né, não é zero assim, aqui é o contrário, do 100 para o zero em um dia, né, é um passo a passo que leva tempo, leva investimento, etc. Então esse é um ponto assim de como a gente faz essa transição para os setores mais hard to abate, né? Que a gente fala sem largar a mão desses clientes, né? Porque é fácil, você fala assim, ah, eu não vou mais trabalhar com tal indústria. E não é bem por aí, né? É como, de fato, ajudar, é como eu faço essa indústria fazer essa transição de uma forma adequada, sustentável, né? Que seja correta, sem greenwashing, etc. Então, esse é um ponto. O segundo ponto que a gente tem uma dificuldade, muitas companhias, quando eu olho assim o nosso portfólio como um todo, muitas companhias ainda veem os títulos temáticos tal como, putz, mas eu vou gastar mais, né? Porque de fato vai. É mais tempo de equipe, você precisa de mais documentação. Tem aí, como você até falou, né, da própria teste, as opiniões de segunda parte. Então, assim, envolvem, né? Fazer um título assim envolve tempo, recursos e etc., que muitas vezes não são compensados no custo de emissão, né? Porque, logicamente, um CFO pensa assim, poxa, mas se eu vou emitir um título sustentável, então eu tenho que pagar mais barato. Isso é algo que não acontece, né? Eu até, assim, a minha visão particular disso é, hoje você não paga mais barato, mas com certeza no futuro próximo você vai pagar mais caro, porque como a gente está falando aqui, né, os meus colegas colocaram aí os valores de investimento necessários, etc. Isso tem que ser netado, o mundo vai ter que ser net zero, né? Então, o próprio banco, para um cliente que não tem essas iniciativas, eu provavelmente vou ter que netar, né, com crédito de carbono, ou seja, como for e tal, isso vai me custar. Então, necessariamente, aquele financiamento vai acabar custando mais caro. Mas acho que essa é uma conscientização que precisa ser geral, né, dos investidores. Então, assim, um ponto muito importante é a demanda dos investidores questionando as companhias, né, o mercado, putz, isso é necessário, seja em disclosure, seja em opções de título de investimento, etc., cascateando aí pelas companhias, em bancos privados, bancos de desenvolvimento e até o próprio governo, porque de certa forma esse arcabouço, né, que a gente falou mais geral da taxonomia, etc., ele é importante. As regras, né, para a gente ter aí um mercado de carbono, que no Brasil é algo que pode ser absolutamente gigantesco. Então, são muitas moving parts que precisam estar alinhadas. Acho que a boa notícia é que os interesses estão alinhados, né? As pessoas percebem e, como o Luiz colocou, né, no começo da conversa, infelizmente, né, essas tragédias que a gente vê climáticas e etc., por um lado, elas trazem esse assunto à tona, né, das pessoas até que não estão ligadas nesse setor, como nós estamos aqui, perceberem, poxa, a urgência, né, e o impacto real que isso tem na vida de todo mundo e que pode ser, de repente, inclusive na sua, né?
Essa questão que você trouxe do custo, né? Mas isso eu acho que é uma mentalidade que precisa mudar em muitas empresas. Porque eu vejo o trabalho aqui da Teste, e estou aqui sempre com a Renata e com a Thalita, e é ok, mas também é um trabalho de investigação da empresa que te traz uma série de benefícios. Né, que não vai estar ali no bônus, né, no título, mas, poxa, é um trabalho minucioso de checagem, né? Você encontra uma série, inclusive, de ineficiências, ou às vezes de problemas que você nem sabia que pode te reduzir custo. Então, eu acho uma visão um pouco míope, né, de quem não, quem acha que só o título, o valor do título que importa. Agora, voltando com o Luiz. Eu gosto muito de ler sobre história, né? Eu sou aficionado por história. E estou em dois livros que para mim são muito importantes, né? Euclides da Cunha, né? E quando ele conta a história ali da Guerra de Canudos, na realidade ela começa com uma crise climática, né? Ela começa com uma crise climática que é o que força, né, o sertanejo, né, mais para dentro, que força também uma expansão para dentro da Amazônia. Quer dizer, ali você já tem, né, no século retrasado, uma crise climática que força uma migração em massa e causa uma série de problemas, também econômicos, inclusive. Outro livro que eu gosto muito, que é do Eduardo de Bono, que é A Queda do Império Romano, que também ela tem um momento importante de uma grande crise climática que faz com que os bárbaros busquem, né, entrar para o Império Romano. Isso provoca uma série. Quer dizer, a ideia de crises climáticas provocando problemas, grandes crises econômicas, financeiras e políticas, ela não é nova. Porém, acho que a novidade atual, né? Eu, sem querer parecer um pouco otimista demais, né? Mas assim, a novidade é que essa é uma crise climática que é provocada por nós mesmos, né? Quer dizer, a humanidade que provocou, né? E a gente tem capacidade de prever, né? Diante disso, o senhor enxerga que haverá força política, né? E também o próprio setor privado terá a capacidade de realmente se engajar e mudar o que precisa ser mudado? Você acha que isso é uma visão que a gente pode colocar assim como sendo uma probabilidade? Eu acho que a gente está fazendo progressos. Eu diria que ainda necessitamos muito mais rapidez e urgência na direção de você ter uma série de mudanças institucionais a nível global, a nível nacional, para você diminuir as possibilidades de você ultrapassar os pontos de não retorno, que são temperaturas médias acima de 1,5, 2 graus centígrados acima da média da era pré-industrial, que é o receio que os climatólogos têm. Onde é que nós estamos tendo progresso? Primeiro, nós estamos reconhecendo que esses eventos climáticos, esses eventos climáticos extremos, que fazem parte desse processo de aquecimento global, eles trazem a consciência da sociedade para identificar os riscos. Isso faz com que exista mobilizações. O setor privado tem a sua parte de trabalho a fazer, mas é um conjunto de atores na sociedade que tem também que se mobilizar. Então, existe uma tomada de consciência da sociedade sobre esses riscos. A questão da transição, elas têm efeitos redistributivos. Isso nós também é um segundo elemento sobre o qual nós temos consciência.
essas catástrofes, elas afetam globalmente os países mais pobres. E dentro dos países de renda média, como nós, ou países mais ricos, elas afetam, em geral, os domicílios mais carentes da sociedade. Então, existe um elemento na transição que será um elemento de compensação através de transferências, através de medidas compensatórias, para que o custo dessa transição seja palatável, compatível com esse efeito redistributivo. Por exemplo, o Green Deal da Europa, que é um grande projeto de investimentos de transformação para a neutralidade carbono na Europa, tem um fundo social de transição. E no mundo inteiro, em cada país, existe a consciência do efeito sobre a população mais carente da mudança climática. Agora, vamos também olhar para o lado positivo, por exemplo, dessa nossa conversa, onde estão acontecendo já algumas mudanças que vão no sentido de você mobilizar o setor financeiro, não para resolver todos os problemas, mas para fornecer os elementos que vão ser colocados juntos com as transformações regulatórias que estão em curso, por exemplo, na economia real. Por exemplo, setor de transporte, obrigação na Europa, nos Estados Unidos, na China, de você mudar para veículos elétricos. São regulações do setor real. Bem, o setor financeiro vai ter que acompanhar o financiamento dessa transição e está fazendo esse papel. É um pouco o papel, digamos, que ele desempenhou na transformação das sociedades agrícolas para sociedades industriais, um papel, digamos, de transformação schumpeteriano das nossas sociedades. Ou seja, você vai ter que mudar para uma sociedade de pegada de carbono que nos leva a uma situação insustentável para uma neutralidade de carbono. Então, existem tecnologias hoje, energia renovável, transporte elétrico, captura de carbono, tecnologias que precisam ser financiadas, e o setor financeiro tem esse papel essencial de poder viabilizar, não vai ser a única fonte de financiamento. Como disse também o Gabriel, precisamos de recursos que são vultosos, não? Mas é uma parte da equação que faz com que a sociedade é mais consciente. Ela demanda essa transição, ela demanda mais proteção social, ela demanda mais regulação. O governo, os governos e as autoridades responsáveis fornecem normas, disclosure, mais fortes em relação à mudança climática, e o papel de mercados de capital e das instituições financeiras públicas e privadas é de fornecer um instrumento de financiamento para viabilizar essa transição. Mais uma vez, precisa ser rápida, porque o nosso orçamento carbono, diante do patamar de emissão que nós temos anual hoje, nós emitimos mais ou menos entre 40 a 50 gigatoneladas de equivalente CO2 por ano. Os cientistas nos dizem que nosso orçamento carbono é, no máximo, antes de atingir pontos de não retorno, da ordem de 350 a 400 gigatoneladas. Ou seja, fazendo a divisão, antes de chegarmos a pontos de inflexão onde os riscos aumentam exponencialmente, nós temos aí cerca de 8, 9, 10 anos para realmente realizar essa transição. Então, existem os meios. A consciência existe, os financiamentos estão sendo mobilizados. Agora o que a gente precisa é agir para fazer com que essas forças todas entrem em coordenação e implementem as políticas nacionais e globais que são necessárias para a transição para a neutralidade carbono. E
muito importante, e eu já passando para o Gabriel, depois eu quero falar também do Santander, que hoje eu acho que boa parte dos financiamentos de energia solar também sai de Santander, mas o Gabriel, é muito interessante que o Luiz colocou essa parte social, né? E essa nova distribuição de riquezas. E de fato, né, como bem colocou o Luiz, quer dizer, os países mais ricos, que têm mais condições de financiar a transição, serão os menos afetados pelas mudanças climáticas. Já os mais pobres arcam com maior custo e têm menos condições, né? Mas o BID tem, e eu já tive muitos projetos financiados pelo BID, todos já há bastante tempo têm esse componente social, né? De que forma avança, né? Se é possível avançar nisso e, de novo, da escala, quando a gente fala, por exemplo, de adaptação climática, e ter a questão do Rio Grande do Sul, que mostra exatamente a necessidade de se ter grandes investimentos nisso, mas como é que se encaixa também essa questão de redistribuição? Uma pergunta super interessante, Rodrigo. E aí, se você me permite, eu vou atacar em três blocos. Primeiro, sem querer polemizar, eu gostaria de voltar rapidamente ao ponto que a Annalisa fez sobre a visão dos CFOs. Annalisa, eu tenho esperança, eu tenho lidado com muito CFO que está começando a abrir a cabeça. E eu acho que você mesmo falou, né, da sua posição em relação, por exemplo, a netar as emissões, ou seja, aos custos que poderão incorrer disso. Eu acho que o Rodrigo falou do conhecimento da sua própria empresa e processo, que também arrecada benefícios. Eu estou com o Rodrigo, que é uma visão ainda muito míope, pensar só naquele custo imediato daquela emissão. Nós poderíamos citar uma série de outros trade-offs ou benefícios que já existem no mercado, além de um prêmio específico de emissões. Mas um ponto interessante é o ponto de acesso. Simplesmente existem instituições financeiras que já não permitem o acesso a empresas que não fazem seu dever de casa. Por exemplo, o BID Invest e o BID, onde eu trabalho, nós tivemos entre os três primeiros bancos multilaterais do planeta desde janeiro do ano passado, juntamente com o EBRD da Europa e o Banco de Investimento Europeu, que excluímos qualquer financiamento a projetos não alinhados com o Acordo de Paris. Nós tomamos uma decisão estratégica institucional, simplesmente excluímos. Esse ano, o Banco Mundial, o IFC, começaram a fazer a mesma coisa. E outros bancos estão passando por isso. Desde 2020, nós nos excluímos de qualquer financiamento da cadeia do carvão ou da exploração de petróleo e gás. Outros agentes financeiros. Então, a questão do acesso também, Ana, eu acho que está abrindo a cabeça dos CFOs, e o Rodrigo falou do nosso evento. Na semana que vem em Manaus, nós vamos ser quase 900 pessoas, 10 mil pessoas participando online, mas dessas 900 pessoas, nós temos mais de 100 CFOs, o que me deixa particularmente feliz. Segundo bloco que eu quero atacar é o bloco da adaptação. E aí, Rodrigo, eu vou para. Acho que a parte principal da sua pergunta, que é a questão social. Né? Com relação à adaptação, e aí me junto ao Luiz e à Ana, e me solidarizar com os gaúchos diante dessa catástrofe, né? Que afeta o Estado, afeta as pessoas que vivem no Estado, mas que afeta todo o país, né? Pelo alerta que ela traz e pela tristeza que isso causa e realização que estamos diante de um momento diferente, digamos assim, na história climática do planeta. Mas a gente tem falado muito, inclusive aqui nesse debate, sobre mitigação, que eu acho que deve continuar a ser um ponto importantíssimo na agenda. O Luiz falou do nosso orçamento de carbono estabelecido pelos climatólogos, né? Mas nós temos que fazer também uma mudança no sentido de acelerar os aspectos de adaptação, principalmente naqueles países mais vulneráveis e que não só a sua vulnerabilidade física é agravada
por sua vulnerabilidade econômica, um outro ponto que o Luiz falou, das menores economias. Eu vou dar um exemplo na nossa região para ser mais específico, as Ilhas do Caribe. Né? As Ilhas do Caribe que são frequentemente expostas a fenômenos climáticos, né? Furacões e outros fenômenos, que têm aumentado tanto em frequência quanto em magnitude dos eventos, e que tem uma dificuldade muito grande, né, diante das suas características geográficas particulares e do tamanho das suas economias em fazer projetos de buscar já sistema de adaptação. Aí eu acho que entram políticas globais, você falou de blended finance, tem que entrar. Acho que a questão da adaptação tem que ser atacada com muito mais força. Eu vou dar um exemplo de uma discussão que eu participei na semana passada com dois clientes nossos, concessionários rodoviários e empresas globais de seguro no Rio Grande do Sul. São duas concessões que nós financiamos, rodoviários no Rio Grande do Sul, e como você sabe, as apólices de seguro para infraestrutura basicamente cobrem o custo de restabelecimento da infraestrutura à situação pré-evento. Ou seja, nós cobrimos o custo de você reabilitar a sua estrada para o mesmo padrão que ela tinha antes do evento. Uma dessas concessionárias já fez um estudo em relação ao que aconteceu no Rio Grande do Sul, que mostra que, se eles quiserem adaptar a sua estrada, né, a essa magnitude de evento, eles teriam que investir um custo 87% superior ao custo de simplesmente restabelecer a estrada para a condição pré-evento climático. E nesse caso específico, uma seguradora global está discutindo com esta empresa a possibilidade de dividirem esse custo extra. Por quê? Porque a seguradora também não quer se deparar com a maior frequência de ter que cobrir o custo de destruição daquela estrada. Então, naquela medida que aquela estrada esteja um pouco melhor protegida e que os impactos das mudanças climáticas sejam menos frequentes, a seguradora também estaria, digamos assim, reduzindo os seus custos futuros. Eu acho que essa sinalização do mercado, e o Luiz falou nisso, esta boa vontade, eu acho que me dá um certo grau de esperança. E com relação ao terceiro aspecto, que é o principal da sua pergunta, aquele aspecto da inclusão social, o que nós procuramos fazer aqui no Grupo BID é realmente seguir aquele lema de não deixar ninguém para trás e trabalhar em todos os projetos, né? Sejam projetos públicos, sejam projetos privados, Rodrigo, com lentes, né, que realmente privilegiam, que focam, né, nas camadas mais vulneráveis, nos grupos mais excluídos da população. Né? Sejam a exclusão econômica, seja a exclusão derivada de raça, seja a exclusão derivada de gênero ou orientação sexual, por exemplo. E nós buscamos nesse processo, identificar oportunidades para soluções que eu chamo ganha-ganha. Conosco aqui no BID Invest, no setor privado, do que é que eu, Luiz? Eu tô Rodrigo, eu estou falando de soluções nas quais as empresas, através dos seus investimentos e projetos, né, desenvolvem componentes específicos para compartilhar benefícios com aquelas populações ou com esses grupos mais, sociais mais vulneráveis. Mas, por outro lado, as empresas ganham diretamente com esse esforço também. Ganham através do engajamento, ganham através do apoio social, ganham através de maior segurança na sua cadeia de valor. Nós mencionamos aqui que vamos estar na Amazônia semana que vem, e um exemplo do que eu estou falando, por exemplo, é o trabalho que está crescendo com cadeias de valor na Amazônia, através do qual as comunidades locais trabalham com empresas âncoras, né? E essa relação sinérgica beneficia os dois lados. Temos vários exemplos, eu vou citar dois apenas para concluir a minha resposta. Um é o trabalho que a Natura realiza com diversas comunidades na região amazônica, que fornecem produtos para a produção de cosméticos, como açaí, a castanha do Pará, ou o trabalho da Coca-Cola, por exemplo, com pequenos produtores de Guaraná no estado do Amazonas.
porque você trouxe a questão do seguro, que eu acho fundamental, e nós já estamos vendo, né, no Rio Grande do Sul, que já está dando problema com seguradora, porque é óbvio, né, esse é o primeiro, né, a linha de frente ali do mercado financeiro, uma catástrofe dessa, é o setor de seguro. E outra coisa que eu aprendi com o Cisne Verde, né, é que num evento dessa magnitude, o seguro não tem como arcar, né? Você quebra de imediato, e aí o seguro vira o governo. Quer dizer, você vê como é uma situação muito muito delicada, né? Quando se trata disso, e que afeta a sociedade e afeta o mercado financeiro sistemicamente mesmo. É só olhar para o setor de seguro, você vai entender isso rapidamente. E falando de financiamento, né, como o Luiz colocou, quer dizer, o Santander, até a gente tem uma parceria muito legal aqui com o Portal Solar, a gente faz matéria toda hora, que é uma iniciativa, né, apoiada aí pelo Santander, que financia muito energia solar para o consumidor, né? Quer dizer, há essa. Já estão sendo criados, né, esses mecanismos, Anelisa. É, Rodrigo, quando a gente olha na, né, Santander, são tantas cadeias, né? Então, isso, como é que o banco lida com essa questão do ESG? A gente tem a nossa parte de varejo, né? E aí tem investimento, financiamento solar, carros elétricos, híbridos, etc. A gente tem a nossa parte de investment banking e corporativo, né? Então, dentro dessas três pernas, existe aí uma vice-presidência de coordenação geral para o nosso plano Net Zero e como isso se cascateia dentro de todas essas diferentes realidades, né? Desde a super grande empresa, a gente falou, alguém aqui. O Gabriel acabou de falar de Natura, por exemplo, das grandes empresas brasileiras que já estão avançadíssimas nesses quesitos ESG, a empresas menores que ainda, às vezes, né, não têm essa consciência ou não entendem, o impacto positivo como um todo que esse tipo de engajamento, financiamento, de títulos sustentáveis, né, ou temáticos pode gerar, e tal como eu falei, né, que olha só para o ponto de vista de custo até as pessoas físicas. Então, são muitas frentes. A gente tem uma equipe enorme de inovação, de pensar em produtos, né? A gente está falando aqui produtos que fiquem de pé, que funcionem, etc., que atendam à necessidade dos nossos clientes, estejam adequados em custo, disclosures, transparência, etc. A gente tem a equipe de finanças sustentáveis, né? Que é mais a minha parte, carbono, Away Carbon, né? Que é um braço aí importantíssimo, super reconhecido, bem focado nessa questão de carbono, etc., de também consultoria para as companhias. Então, assim, são muitas frentes, né, institucionais, regulatórias, local, internacional, etc. Eu provavelmente nem sei se eu mesma, né, que estou super engajada nisso, sei todas, porque cada dia tem coisas novas surgindo, e foi um ponto que a gente colocou aqui da ousadia, que de fato muda muito, né? Então, quando você está engajado nessa, seja em qual dessas pernas for aí nesse mundo de ESG, toda hora tem novidade, né? Toda hora muda, toda hora tem uma tecnologia nova, ou oportunidades novas, ou desafios, como a gente está discutindo aqui, e é um ponto que, para mim, assim, é muito importante, e eu vejo isso, assim, no DNA, né, de Santander, porque o ESG, ele tem o S e o G, né? A gente fala aqui muito do net zero e transição para economia de baixo carbono, etc. e tal, mas isso é o E, né? E eu sempre falo assim, não adianta a gente olhar o E sem ficar de pé o S e o G, né? Então, que é essa parte social, que tem que ter um alinhamento, tem que ter um engajamento, e essa transição tem que ser justa. Então, a gente não pode, né, tirar isso, e eu volto lá no meu primeiro na primeira pergunta, que ela tem que ser viável, né? Porque muitas vezes as soluções do ponto de vista do ambiental, do E, elas são incríveis, mas elas não deixariam uma infraestrutura muito cara, ou não, a gente não consegue financiar de uma forma que seja justa para todos. Então,
Acho que esse é um desafio, né? Do quão viável ela é, considerando essa questão de justiça social também no S, e da governança, né? Que obviamente para nós é inegociável. E aí volta naquilo, né? Do porquê você tem que se engajar no ESG como uma companhia, pela própria governança, né? Do seu negócio, de se conhecer, de melhorar, de entender o setor, o mundo que a gente está alocado, as necessidades. A gente está falando aqui, existe uma preocupação gigantesca mesmo em relação ao Point of No Return, que foi colocado pelo Luiz. Então, eu se eu for resumir aí, né, em uma frase como que isso é olhado, no Santander, existe uma preocupação assim de qual é o impacto gerado, né, por essas ações e de fato uma alocação de capital cada vez mais focada, né, para iniciativas de baixo carbono, certo? E como tudo isso corrobora por nosso próprio net zero, mas ainda mais importante é como a gente ajuda os clientes, as companhias ou até as pessoas, né, físicas, de fato, aí via varejo, a também evoluírem nessa agenda, sabe? É interessante. A gente já está estourado de tempo aqui. Eu vou entrar aqui já no, nas despedidas, mas é só um comentário que eu estava conversando com o pessoal da USP recentemente, e a USP sempre tem uma visão social, né, mais engajada. E eles falavam: poxa, o ESG é uma coisa que é difícil você engajar a sociedade no ESG. Eu falei: olha, eu nunca achei que a sociedade tinha que ser engajada no ESG. ESG, para mim, e a Exame, né, é um veículo do mercado financeiro, especialmente, para mim é uma pauta do mercado financeiro, quer dizer, uma coisa, e do negócio em geral, uma coisa para você engajar empresários, engajar investidores, engajar líderes de uma forma geral. A sociedade você engaja de uma outra maneira que tem que ser muito mais lúdica e muito mais abrangente do que você falar de ESG, né? Mas o impacto acaba indo nessa cadeia, como a Anelisa muito bem colocou. Quer dizer, de repente você começa lá em cima e você vai ter financiamento para painel solar, que é excelente, né? Um produto muito bom, inclusive do Santander. Mas enfim, a gente já esgotou o tempo aqui, infelizmente. Luiz, eu vou pedir. Uma última Claro, por palavrinha. favor, eu vou abrir essas últimas considerações, por Eu acho que a favor. gente é uma excelente conversa. É bom que eu acho que existe acordo entre tudo que nós dissemos aqui, mas uma coisa importante: o risco climático está acontecendo, está se materializando e precisa dar assistência às pessoas que estão sendo vítimas dele. Isso é um papel do poder público, um papel de governo. Além disso, é preciso que, para se fazer, se preparar isso, precisam ter estratégias de adaptação, a nível nacional, a nível internacional. Terceiro, a transição vai necessitar investimento. E para isso, exatamente, existem bancos de desenvolvimento e mercado financeiro para identificar os melhores instrumentos para que se faça o financiamento dessa transição para baixo carbono. Ah, muito bem colocado. E realmente, quer dizer, eu acho que é impressionante que realmente, desde o Cisne Verde, eles foram acontecendo, né? A gente teve, e não só aqui, a gente teve aqui, teve a pandemia, aí tivemos no Paquistão, não, um problema seríssimo lá, de uma crise climática que provocou uma grande migração também. Quer dizer, isso está acontecendo, é muito isso, professor. Quer dizer, precisa-se urgentemente agir, né? Ah, professor, desculpa, não ouvi você, Eu professor. disse, professor, não, Luiz, por favor, tudo bem. Ah, bom, muito obrigado pela gentileza, Luiz. Bom, então, assim, já começando aqui, vamos encerrar aqui o painel. Por favor, suas considerações finais aí, e já se despedindo. Bom, primeiro agradeço a participação nesse painel. Como eu estava dizendo, é urgente que as ações que nós discutimos aqui
sejam implementadas. Existem organismos internacionais, existem ações a nível do G20, entre governos, existem também ações dentro do setor privado financeiro, a aliança, por exemplo, para Net Zero de Glasgow, existe a aliança entre bancos de desenvolvimento, o Finance in Common. Todas essas alianças vão endereçar esses problemas que nós discutimos. A urgência de você tratar desses riscos, a urgência de você dar assistência às pessoas que hoje são vítimas desses eventos, inclusive, por exemplo, fornecendo novos seguros. Existem zonas no mundo que não são mais seguradas, onde o preço do seguro não existe mais, é infinito. Terceiro, existem tecnologias que precisam ser financiadas para a transição. E para isso exatamente existe essa coordenação entre o setor público, bancos de desenvolvimento e novos produtos que estão surgindo com boas taxonomias no mercado financeiro. Uma pequena nota de otimismo: você sabe que alguns desses bônus verdes, por exemplo, têm um premium positivo sobre na curva de juros de muitos países. A emissão hoje é algo que pode justamente facilitar um financiamento de uma transição verde, inclusive para países que são não necessariamente ricos, ou AAA, ou AA, países que são investment grade. Existe um greenium, que é o prêmio de emissão desses bônus verdes, que inclusive pode ser inclusive até facilitado e aumentado pela presença de garantias oferecidas por bancos de desenvolvimento multilaterais. Então, é urgente, existem problemas, precisa se agir imediatamente. O caminho é um caminho árduo, mas a gente tem as condições, o arcabouço técnico para que se acelere esse processo de transição de uma maneira socialmente justa e com a urgência necessária. Muito obrigado. Gabriel, por favor. Obrigado a todos. Eu não quero repetir, não podia concordar mais com os pontos que o Luiz colocou. Eu queria adicionar talvez dois ou três conceitos, né? O primeiro deles é, com relação à urgência, é que não vejamos esse processo apenas como um processo que gera custos ou um processo de superar desafio, mas um processo que pode trazer enormes oportunidades para o setor privado e para a inclusão das camadas da população mais vulneráveis. Para que isso ocorra, além de tudo que o Luiz falou, eu acho que nós temos que cada vez mais privilegiar o conhecimento científico e a inovação empresarial e a inovação em políticas públicas. E, finalmente, Rodrigo, o desafio e as oportunidades, eu sempre coloco as duas palavras juntas, são tão amplos e tão grandes que existe espaço para todos. Existe espaço para o setor público, para o setor privado, para a sociedade civil. Ou seja, nós devemos atacar esses próximos anos não pensando como nos posicionamos para competir, e sim como nos posicionamos para cooperar a fim de alcançarmos o objetivo comum de todos. Muito obrigado. Eu que agradeço. Muito cooperar, não apenas competir. Isso é realmente muito importante. Anelisa, por favor. Bom, primeiro agradecer, obrigada, né, pelo convite, por estar aqui com esses mestres também no assunto. Gostaria de encerrar assim: a mensagem, ela de fato é positiva, né? Porque olha quantas, a gente está aqui em ângulos diferentes, com um discurso muito alinhado, né? Com muita clareza de como as coisas devem e precisam acontecer. E eu vejo isso ganhando muita força de fato, assim, no meu dia a dia. Estou sentada nessa cadeira há 2 anos, e esses 2 anos é um crescimento exponencial da importância desse assunto. Em relação ao que o Gabriel colocou, eu diria assim: não é nem existe espaço, né, Gabriel? É o que o Gabriel colocou: a gente precisa fazer uma ação coordenada de todas essas diversas frentes e entidades e stakeholders para isso acontecer. E eu
sou bem otimista que vamos chegar lá, né? Eu tenho essa felicidade de trabalhar numa instituição que de fato enxerga essa questão, essa prioridade e executa no dia a dia, sabe? Então, o meu desejo é que to todas as instituições levem esse assunto tão a sério quanto a gente leva e a gente vai chegar lá. Ah, eu também sou um otimista, por natureza, apesar de ser jornalista. O jornalista geralmente é um pessimista, mas eu sou otimista. Mas é muito isso. Mas aqui na Exame eu também sou feliz de estar numa publicação que dá espaço e prioriza essa questão. Bom, chegamos ao fim desse painel, foi muito, muito, muito interessante, um debate realmente de altíssimo nível, mas não chegamos ao fim do mês do SG aqui. Temos ainda muitos painéis, como este, e fique ligado e até a próxima. Cara, posso te dar uma dica? Fernando Meligeni? Claro que pode. Se sua empresa gasta mais de R$ 9.000 por mês na conta de luz, você pode comprar energia direto da Engie com até 40% de desconto. É o Fernando Meligeni ali. É ele mesmo. E o que foi que ele te disse? Disse que eu jogo muito. Vem pra Engie, a sua parceira no Mercado Livre de Energia. Olá, tudo bem? Eu sou a Letícia Osório, repórter de SG na Exame, e hoje estou aqui para apresentar mais um painel do Exame SG Summit 2024. O tema dessa discussão é economia circular. Para aprofundar o tema e levantar alguns debates dentro dessa discussão, convidamos hoje Roberto Rocha, que é presidente da Associação Nacional dos Catadores e Catadoras de Materiais Recicláveis. Seja bem-vindo, Roberto, obrigado. E obrigado pela presença. Obrigado, Letícia. Obrigado pelo convite. Eu que agradeço. Bom, para começar essa conversa, eu queria te perguntar como que a economia circular se conecta com o trabalho dos catadores no Brasil. Os catadores, na verdade, historicamente, né, nós catadores, né, sou um catador já há mais de 20 anos, né, nessa trajetória, tanto nessa trajetória quanto catador de material reciclável, como buscando caminhos e políticas públicas para os catadores e catadoras de material reciclável nesse país, não só eu, mas um movimento como um todo, né? A gente tem um movimento chamado Movimento Nacional dos Catadores, que tem historicamente uma luta, o MNCR, que luta pela vida e dignidade dos catadores e catadoras de material reciclável. Esse tema da economia circular é um tema para nós assim, bastante recente, né? Porque a gente sempre fez esse trabalho de economia circular, porque nós, na ponta, somos nós catadores de material reciclável que deixamos, né, de materiais recicláveis não ir para o aterro sanitário, damos um destino correto, né, nessa circularidade, mas assim, muito pouco a gente conhecia sobre essa pegada, né, de economia circular. E quando a gente começou a aprofundar, né, que é um tema, até que é um tema que ele vem de fora do país, né, quando a gente começou a aprofundar, falou, putz, nós estamos totalmente, somos o elo principal, na verdade, dessa, né, o elo essencial, nem principal, é o elo essencial dessa cadeia da economia circular, porque ali, né, todo o material que ele passa, né, pela cadeia da reciclagem, né, então assim, nós temos estudos que comprovam que, não só estudos, mas realidades, o estudo de IPEA diz que 90% dos materiais recicláveis passam pela nossa mão, dos catadores de material reciclável. Mas, na época, um momento importante que a gente notou que isso é verdade, foi verdadeiro, foi na época da pandemia. Quando a pandemia deu aquele boom, né, da pandemia, todo mundo teve que ficar lockdown, ficar em casa, aquela coisa toda, né, a reciclagem, a cadeia da reciclagem parou, né? Então, assim, os fabricantes, né, a indústria da reciclagem nos procurava para querer saber, puxa, o que está acontecendo, como nós fazemos os catadores se tornarem essenciais, né, naquela época que os serviços poderiam trabalhar essenciais, né? Então, nós notamos aí realmente a realidade, a importância
de nós catadores estarmos nessa circularidade, né? Nós fazemos parte, né, dessa circularidade, dessa economia, né, circular, embora ainda somos os menos remunerados, né, e os mais prejudicados nessa cadeia. Uhum, entendi. Então me conta um pouco também qual que é o panorama hoje dos trabalhos dos catadores e como que a ANCAT atua para buscar os direitos dessa população. Boa. A ANCAT, né, ela é uma associação de catadores, né, é a única associação nacional de catadores no país. É uma associação que ela tem um papel de fomento, de organizar, né, o trabalho dos catadores, buscar também apoiar nas políticas públicas, apoiar também momentos de crises, né, que existem dos catadores, para os catadores, na verdade. Então, vamos dizer assim, quando aconteceu esse momento da pandemia, a gente conseguiu identificar onde estavam os catadores e poder apoiar, né, os catadores nesse momento de risco, né, de situação de risco de vida. Esse momento, por exemplo, no Rio Grande do Sul também, nós estamos com uma grande campanha atendendo diretamente os catadores e catadoras lá. Então, a gente tem um pouco tem esse DNA também, né, de apoio social aos catadores e catadoras de material reciclável. Além disso, né, nós estamos aí, a ANCAT, ela vem desenvolvendo há mais de 20 anos também, desenvolvendo esse trabalho diretamente de fortalecimento das organizações de catadores através de uma plataforma. Tem uma plataforma que se chama Reciclar pelo Brasil. É uma das maiores plataformas de circularidade, que trabalha a questão do fomento do trabalho dos catadores e a logística reversa. Então, ela trabalha hoje com mais de 500 cooperativas em todo o país, atingindo hoje mais de 30 mil catadores em todo o país. E é uma plataforma que ela trabalha diretamente o fortalecimento dos catadores do ponto de vista de equipamentos, estruturação, formação, treinamento profissional para esses catadores e catadoras de material reciclável, que é o nosso trabalho que nós vivemos muito na invisibilidade, né? Nós catadores e catadoras, embora sejamos o elo principal da alimentação da cadeia da reciclagem, nós estamos ainda muito na invisibilidade. Hoje, a maioria de nós catadores e catadoras estamos nas ruas, né? Ainda de uma forma muito informal. Nós temos catadores autônomos que já estão avançando bastante hoje no ponto de vista de ser MEI e tudo mais. Temos as cooperativas e associações e temos as associações de catadores. Então tem esse grupo, né, de catadores e catadoras de material reciclável que estão desenvolvendo seus trabalhos, e a ANCAT, ela tem um papel de fortalecer o profissionalismo desses grupos de trabalho. Uhum, maravilha. Tenho dados da ANCAT, inclusive, que contam que são 66 mil catadores registrados no Brasil, quase 80% de pretos ou pardos, 56% de mulheres, né? Exato. Então, garantir essa inclusão também, trabalha com esses grupos minoritários. Exato. Hoje a gente tem o nosso Atlas, né? A gente tem uma publicação muito interessante da ANCAT, que é o Atlas da Reciclagem. Anualmente, a gente faz, na verdade, uma pesquisa no país inteiro, né, levantamento dos catadores e catadoras para chegar nesse número, que é hoje esse Atlas, ele é muito utilizado para vários estudos aí sobre catadores e catadoras em todo o país. Uhum. Me conta um pouco de o que é possível fazer para aumentar essa porcentagem de resíduos que são reciclados no Brasil anualmente. No ano passado, segundo o Atlas da Reciclagem, foram 647 toneladas de resíduos sólidos recuperados. Como aumentar essa porcentagem? O resgate dessas embalagens, né, ela se dá, na verdade, a partir de um processo de entendimento do trabalho do catador como prestador de serviço, né? A gente tem hoje uma realidade no país, quando fala do catador de material reciclável, acha aquele rapaz, aquela pessoa que pega o material e vende o material e a conta dele fechou, né? E não é isso que é a realidade, né? Nós precisamos encarar, né, ao trabalho dos catadores como verdadeiros gestores, né, de gestores de coletor, que coletam material, prestam serviço de coleta desses materiais. Então, para isso, para a gente aumentar, né, o índice, e a gente tem, na verdade, acho que é importante colocar que nós temos aqui uma realidade, um exército de trabalhadores, né? Eu vi recentemente várias matérias que falam a quantidade de lixo, de resíduos, né, que eles chamam de lixo, para nós são resíduos, né, são matéria para nós que nós vivemos. Então, assim, se a gente trabalhar melhor o trabalho dos catadores no ponto de vista do município pagar pelo trabalho que ele presta, pelas empresas fabricantes de embalagem pagar por esse trabalho que o catador e a catadora presta, a gente vai aumentar o índice de coleta de material reciclável, embora que no país nós temos uma situação que é muito complexa também, né? Hoje falam que é 4% de resíduos que
que é recuperado, né? Mas, na verdade, esse número não fala dos catadores autônomos, não mede o número dos catadores autônomos, não mede o número dos catadores individuais. Então, tem uma demanda aí, eu acredito que vai muito mais. Eu acredito que hoje, no nosso país, está em torno de 20% aí a recuperação. Mas, como a sua pergunta, né, aumentar o número de embalagens significa pagar pelos serviços dos catadores de material reciclável para ter mais eficiência nesse processo. Bom, Roberto, e como garantir também que a reciclagem gere cada vez mais empregos e renda? Sim. A reciclagem, né, a cadeia da a reciclagem, ela já gera bastante trabalho e renda, mas assim, nós precisamos melhorar, né, um elo dessa cadeia, né, que é dos catadores de material reciclável. Então, para isso, a profissionalização é fundamental, né? Um atendimento melhor a esses catadores e catadoras, né? As empresas, fabricantes de embalagem, enfim, toda a cadeia, começar a olhar e ter os catadores como um ator, né, principal e importante e essencial. Acho que a grande questão é essa. É a essencialidade hoje dos catadores nessa cadeia, e para que os catadores possam se manter nessa cadeia, os catadores e catadoras de material reciclável precisam ser remunerados por esse trabalho. Hoje nós temos boas organizações de catadores, organizações muito bem exemplares nesse país, que podem ser modelo para ser replicado, né? Temos cidades como São Paulo, por exemplo, que poderia ser um modelo, infelizmente não é, acabou recentemente assinando um contrato novamente do tratamento do lixo, mas não incorpora os catadores como prestadores de serviço nesse processo. Então a gente tem, para a gente melhorar e aumentar, né, a geração de trabalho através dos catadores, é só os municípios, indústria e também a população apoiar e entender a essencialidade desse trabalhador, que são os catadores de material reciclável. Uhum, entendi. Bom, em março, o Senado aprovou a Política Nacional de Economia Circular, que estimula que as empresas priorizem a reciclagem dos materiais desde o início da formulação de seus produtos. Como que essa regulamentação pode beneficiar tanto os cenários climático e ambiental no Brasil, quanto o trabalho da ANCAT? Fundamental, né, Letícia? Porque a gente precisa muito ser repensado mesmo essa questão da reciclabilidade das embalagens, né? Nós temos muitas embalagens hoje nas nossas organizações, catadores, que ficam paradas. Nós coletamos, porque nós, catadores de material reciclável, nós não. A última coisa que a gente quer é uma embalagem voltar para o aterro sanitário, né? Então a gente, ou para o aterro sanitário, ou para um lixão. Então a gente coleta esse material com muito, né, com muito esforço, né? Faz uma separação, que é um outro serviço. São serviços, os catadores fazem serviços, né? Tem um serviço de coleta, tem um serviço de separação, depois tem um serviço de destinação desse material. Então são três serviços aí que, na verdade, nenhum desses três são remunerados. Na verdade, assim, dois não são remunerados. O terceiro é porque eles vendem, né? Nós vendemos e acabamos recebendo por isso. Então, assim, essa política da economia circular, ela vai ajudar muito no ponto de vista. Acho que tem um ponto que é fundamental, que é materiais com mais reciclabilidade. Nós temos muitos materiais que é reciclável, mas não tem potencial de reciclabilidade e ficam encalhados nas cooperativas, que não conseguem vender, não conseguem vender esses materiais. Segunda coisa é conteúdo reciclável. Acho que é importantíssimo que a indústria, né, cada vez mais tenha obrigação em ter conteúdo reciclável. Hoje, para vocês terem uma ideia, a matéria virgem, ela é mais em conta, né? Ela é mais atrativa para fazer novos produtos do que a reciclada. A reciclada paga bitributação, paga PIS e COFINS, paga ICMS, paga uma série de tributações e a matéria virgem, muito menos do que isso. Então você não tem um incentivo à matéria reciclada, que seria, né? Quando nós falamos da circularidade, é isso, né? Você poder incentivar e aquecer, na verdade, esse mercado, que é um mercado que é o mercado das gerações futuras, né? A gente precisa melhorar tudo isso para gerações futuras, porque os aterros sanitários estão com seus tempos de vida útil, né, acabando, né? O lixão, nem podemos pensar nisso, né? Precisamos logo nos encerramentos dos lixões no país. E aí a gente tem, então, toda essa tendência da circularidade no ponto de vista de obrigar, né, a indústria a melhorar cada vez mais o grau de reciclabilidade, tanto ele na formação das suas embalagens,
como também na, ter conteúdos recicláveis nessas embalagens. É fundamental. Então, acredito que essa política de economia circular vai poder apoiar muito, né, toda a cadeia, mas não só toda a cadeia, mas também poder trazer os catadores e catadoras de material reciclável como processos essenciais e visíveis dentro desse processo de trabalho. Maravilha. Roberto, finalizei minhas perguntas, queria saber Boa. Se você tem um ponto que queria adicionar, que eu posso não ter tocado, fica à vontade. Eu acho que é isso, né? Acho que as políticas públicas, nós estamos numa semana do meio ambiente, né? Semana importante, né? Do meio ambiente. É importante que essa semana a gente possa, os governantes, tanto os governos estaduais, federais, municipais, possam sair um pouco fora da caixinha, né? Eles possam, na verdade, porque quando eu falo fora da caixinha, a gente vê muitos eventos, parece que é uma coisa assim, sabe, uma coisa de outro mundo a questão ambiental. Precisamos colocar essas questões ambientais aí um pé no chão, trazer políticas públicas eficientes que possam melhorar a eficiência da coleta dos resíduos, menos pensamentos, na verdade, de queima, né? Eu acho que a questão da incineração, com a própria política diz, ela tem que ser o último fator. Então, eu acredito que podemos deixar que nessa semana do meio ambiente possa se pensar em alternativas realmente eficiente e que tragam os catadores como profissionais de fato, né, todo esse processo da reciclagem para a melhoria do meio ambiente. Maravilha. Bom, Roberto, muito obrigada pela sua participação nesse Exame ESG Summit e obrigada também a você que assistiu. Para ver outros painéis, siga o Exame nas redes sociais e obrigada e até logo.